acredito, Helena. Eu não acredito no que você tá me contando. Mas eu jurava que a Santana já tinha largado disso. É, mas não largou, não. E eu já tentei de todas as formas, mas eu não sei mais como ajudar. É que ela está precisando de uma ajuda maior. Ela precisa de tratamento. O alcoolismo precisa de tratamento, sim. Se você não tivesse me impedido de demiti-la quando aconteceu a primeira vez, talvez não estivesse repetindo agora. Mas eu quis dar uma segunda chance. Você sabe muito bem que a Santana, mais do que uma professora, é minha amiga pessoal. Aliás, nossa amiga. Como é que você acha que eu me sinto sendo obrigada a demiti-la? Ah, você disse a palavra certa, obrigar. Estamos sendo obrigadas a demiti-la. Eu não vejo outra saída, Helena. Temos que tomar uma atitude séria antes que a reputação da escola despenque ladeira abaixo. É. Mas o pior eu ainda não te contei. Por que tem pior? Tem. Ah. A Margarete, a mãe da Clara, pegou a Santana entornando uma garrafinha de uísque ou vodka, sei lá, minutos antes de entrar em sala. Estamos perdidas, né? Por isso que ela quer falar com você. Você não tem outra saída? É, mas eu vou deixar vocês conversando sozinhas, viu? Porque nós tivemos uma conversa que não foi nada agradável. Depois a gente se fala. Tá bom, manda a fera entrar. Boa sorte. Lorena indo viajar com a Expedita. Ai, amor, a gente podia ir junto, né? Dois casais, ninguém ia segurar a vela pra ninguém. Não, mas já te falei que agora é impossível de viajar. A gente tá entupido de trabalho na agência. É, vai dar não, Marina. Esse menino não pode se ausentar da agência. Vocês, olha, ele já ficou longe por causa do casamento. Depois veio a história da lua de mel. Não, não pode. É, não pode. O que não pode é você, que não ajuda nem um pouco, né, pai? Não, mas trabalho é trabalho, Marina. Pois saiba que uma viagem agora ia fazer muito bem a sua filha. Calma, se o problema é esse, por que não é você, então? Hã? Não, sério, eu tenho certeza que a tua mãe ia ter o maior prazer em te fazer companhia. E ela não é, Silvia? Claro, já até me ofereci. Então, tem a vidinha também, com uma viagem curta. A Estela, por exemplo, tá planejando uma viagem, ela podia ir com você. É, né? Vale qualquer um. Vale qualquer pessoa, o negócio é despachar a mala aqui, né, Diogo? Que indiferença. Não, que perseguição, você tá perseguindo. Que indiferença, o nome disso é indiferença. Pra você, pouco importa. Pra onde eu vou, com quem eu vou, pra fazer mas o quê? É claro que importa, eu tô sugerindo que você viaje com a sua mãe, com a minha irmã. E se você quiser, eu faço um roteiro maravilhoso pra você. Eu só quero que você se divirta, se distraia, mais nada. Tô pensando em você. Eu não quero seu roteiro maravilhoso, Di. Se não for pra viajar com você, eu não quero viajar. Vamos num cineminho hoje à noite, vamos. Tá esquecendo, Marina? Diogo e eu temos um jantar de trabalho hoje com um sujeito que é o dono da maior rede de hotéis do Brasil. Aliás, eu acho que nós vamos fazer um bom negócio com ele, hein? Não, ninguém merece. Não tem tempo pra mim na sua vida, Marinha. Diogo. Essa é a nossa realidade, tá? Tá difícil. Tá muito difícil mesmo. Tá muito difícil. Ai, ai.